Isso aqui é o landscape, ó. É o que faz a grama, lavar os carrinhos, tá vendo? É uma firma especializada em cortar grama. Em cortar grama. Aqui tem centenas ou milhares. Só a quantidade de grama que tem em todo canto. Entendi. Centenas ou milhares de empresas de cortar grama. Poucas são as empresas. Diz que só aqui na Flórida só existe. Na Flórida, não é em Orlando, é no estado da Flórida. E só existem três empresas que têm capacidade de pegar um condomínio tipo esse aqui. Que tem a estrutura para pegar. Entendeu? Porque é muito grande. Tudo aquilo. Isso aí também é Summer Lake, ó, desse outro lado. Tá aqui no máximo. É outro. Uma expansão. Outra expansão que teve. Aí, sei lá. Olha a vida aí. A vida aqui tá, começa cedo. É um momento pra trabalhar, né? Trabalhar, eles param cedo, normalmente 4 horas, já estão em casa, eles jantam 5 horas da tarde, olha a fila do engarrafamento. Eu nunca nem apareci por aqui uma hora dessa. Se fosse mais cedo, né, o horário da escola, que já passou, você ia ver o menino andando de skate, de bicicleta, indo pra escola. Porque existe um limite. Olha o ônibus escolar, aquele ônibus amarelinho, tá vendo? Ele já deve estar voltando. Tava ele. Lá nessa escola de Eduardinho é a central dos ônibus daqui dessa região. É cheio de ônibus. Esse ônibus trabalha para a prefeitura ou trabalha para a escola, tá vendo? Ele trabalha para OCPS, que é Orlando Country Public School. Entendeu? É as escolas do condado de Orange. Aí existe toda uma estrutura da escola, eles são autônomos, então eles escolhem tudo, as datas dele, muita coisa. Tudo condado. Você vai fazer um serviço público que tem esse negócio de licitação, essas coisas? Tenho a mínima ideia. Sabe dizer não, né? Não. Mas sei que tem licitação até nas coisas particulares. Ah, entendi. Por exemplo, meu condomínio, que é um condomínio imenso. Os contratos que passam tantos por cento da arrecadação total do condomínio, tipo, landscape representa 70% da arrecadação do condomínio. O condomínio gasta 6, 7 milhões por mês ou por ano nisso, de dólares, né? Então tem uma lei na Flórida que diz que a cada 2 anos tem que ser licitada a empresa. Tem que fazer uma licitação de novo para contratar a empresa. Pode ser que fique até a mesma. Entendi. Contanto que seja oferecido o menor preço. Olha o menino aí andando. Não, meu irmão, pai, faz do pé. Esse menino também é velho. É o corredor. Mais corredor aqui do lado de cá. Eu acho que ele não passou por aqui, não. Isso aqui já é outro mall. É, passou não. Com o xerife. Passou não. Aqui é outro mall, bem mais novo do que aqueles todos que você viu. Desse lado, à sua direita. Aí vai abrindo as coisas, né? Dentista, aí tem karatê, tem Watermark. Watermark é o nome do condomínio. E talvez também o nome da galeriazinha. Porque ele normalmente bota o mesmo nome. A galeria do Watermark é Watermark. Aí tem Starbucks, tem um bocado de coisa. Entendeu? Sempre tem um dentista. Dentista tem todas. Eu interessante, tem cada conjunto desse. Dentro dele tem tudo uma estrutura, né? Tem um dentista, tem uma escola, né? Não, um dentista, não, um... Não, cada condomínio não, né? Existem alguns cantos que abrem uma galeriazinha. Por exemplo, tudo aí é condomínio, não tem nada disso. Aqui é um condomínio, é o mesmo daquele, é uma expansão daquele ali. É da mesma empresa. Aí, o Watermark, aí esse aqui é Water não sei o que, bababá, entendeu? É. Porque todos esses são. Aqui é só townhouse, esse aqui do lado. E o que é o townhouse? É a casa germinada. Casa germinada. As casinhas, tudo juntinho aí. Casa germinada é uma casa de... Aí uma escola que abriu agora, o primeiro semestre dela, abriu agora em agosto. É uma Element, das crianças menorzinhas. A gente foi conhecer. E aqui é uma coisa interessante, que é a central dos ônibus. Do aqui, né? Lado. É. Aqui é a high school. É, um negócio de gasolina, ou diesel, não sei que combustível, esse aí me choca, quanto ônibus. Isso é porque os ônibus estão trabalhando.
Tá tudo fora, mas olha a quantidade de... Quando tá parado, você vem aqui à noite mesmo, deve ter uns 50. Vai, tem que ir por lá, né, Eduardinho? Uhum. E o engraçado é que o modelo de ônibus é o mesmo, né? É, só existe esse modelo de ônibus nos Estados Unidos. Mas não, vai. Esse aqui é quadra, né? É o campo de futebol. Né? É onde ele treina e onde tem os jogos. Não, joga ali, eu treino aí atrás. É, mas o jogo é aí, não? Não, o jogo é aí, eu treino ali atrás. Não se treina não. Para lá na média, né, Daniel? Uhum. Nunca chegou atrasado, né? Não. Não, já cheguei atrasado uma vez, eu cheguei no último período. Eu treino. Tá. É lá naquela, né, que tu me mostrou? Olha pra aí, olha pra aí, olha o tamanho da bicha. Precisa tudo funcionário, aluno, porque aluno pode vir, né, de carro pra cá. Ele compra a vaga. Isso aqui, essa vaga é comprada, é? Paga, é. Pra estacionar é paga. Alugado ou paga? Comprar mesmo? Não. Aluga, né? Aluga, né? É. Por ano, né? É mais pra frente, filho? Como é que? Tchau. Tchau, quer ligar pra fazer com que a pessoa... Olha aqui, o townhouse, né? Townhouse. Eu não sei pronunciar direito também, não. Essa é bem diferenciada, bem mais bonitinha. Cheia de detalhe externo. São duas casas, né? São várias. Cada porta é uma casa. Tá vendo? Uma, tá vendo? São blocos que tem... Aqui começa um bloco, aí tem quatro casas em cada bloco deles. Eles fizeram assim, isso não é um padrão. Entendi. Esse aqui fez. Aqui, em cada bloco deles tem uma, duas... Três, quatro casas. Normalmente as de esquina sempre tem um terreninho melhor. Aqui já não bota grade, é mais arborizado. É tudo com arborizado, escondendo. Olha como as casas aqui, essas são as mais simples, olha como elas são bonitas. É, caramba. Entendeu? Elas têm um estilo bem melhor. Elas são mais bonitinhas um pouco. Essas são mais ou menos equivalentes às do meu condomínio. Mas a beira é lago. É muito superior, vou mostrar a beira do lago pra você ver. E aqui é bom que ele tá de Porsche Cayenne, aí chama menos atenção ainda. E ladrão de Porsche é difícil. Essas casas são maiores, são casas maiores. No meu condomínio tem, mas é maior do que a minha, né? Meu condomínio tem lugar que tem umas casas maiores assim. Mas aqui a maioria, 90% das casas são grandes. São casas mais caras. Não é mais caro porque esse condomínio é mais afastado. Então é um pouco mais desvalorizado. Porque não é só o tamanho, é o local também onde está a casa, né? Muitas vezes, um amigo meu brasileiro mesmo comprou uma casa agora imensa, de 10 quartos, mas é lá na Quinchichina, então é barato. Entendi. Mas ele preferia uma casa bem grande, com piscina, não sei o que lá, o que a gente chama de mansão, mas num local distante. Porque você, para ter uma mansão num lugar bom, aí é muito caro. Pronto, essas casas são beira-lago, já são melhoradas. Você viu, uma casa dessa é enorme, é muito maior do que a minha. Às vezes você pode não ter impressão... Do lado de fora, mas ela é bem maior do que a minha. As top estão ali. Tem uma casa aqui que só de carro. Ah, os carros normalmente sempre são carros bons. Pois. Apesar que muita gente saiu para trabalhar essa hora, mas vamos ver o que é que a gente consegue ver. Essas são as melhores, são essas desse lado aí, que é o lago tá aí. Do lado de lá. Então ó, as casas são bem maiores. Maiores. Né? Com essa estrutura de pedrinha, não sei o que lá, isso encarece muito a casa. Olha que esse aqui, é cheio de pedrinha. É. Essa casa aqui é porque ele tá com a garagem desse outro lado, tá com a garagem aberta. Esse cara tem duas Corvettes, uns dois Porsche, ele tem uns seis carros de luxo. Só o que esse cara tem, esse é uma verdadeira fortuna de carro. É esse aqui, desculpa, esse aqui, ó, as Corvette aqui, ó. Corvette, essa caminhonete é caríssima. Essa também é uma Tahoe, também é cara. E ele tem dentro da garagem ali, inclusive ele botou um elevador para poder caber dois carros, um em cima do outro. Porque eu já vi aberta e tem um Porsche, uma Corvette em cima. Olha essas casas, todas são casas caras, beira do lago e
entendeu? Grandes. Esse condomínio é um condomínio mais luxuoso. Só aquele que a gente viu ontem, mais ou menos, né? Alguma não daquela... chega ao pé daquilo, não. Não, chega, não, né? Não. Também não. Também não. Ali é diferenciado. Aqui é um laguinho que não dá acesso ao outro lado. Entendi. É o lago só deles. É um lago grande, mas é só dessas casas, desse condomínio aqui. Aquilo ali é o Aconcagua, que eu lhe mostrei. A Beverly Hills de Orlando. É só lá mesmo. Aqui você consegue comprar uma casa por 2 milhões, 2 milhões e meio. Lá acho que 3,5, 4, no mínimo as piores. Olha quanto carro bom nessa casa. Isso aí o povo trabalha. Ela... Interessante as casas que eu conheço melhor estavam pra lá. Toda obra é obrigada. Olha aqui, fazendo a casa, tá vendo? Toda obra é obrigada a botar um banheiro externo. O começo da construção de uma casa começa assim. Tem que ter um banheiro externo. Tem que ter um banheiro químico. Toda casa começa assim, só com os tijolinhos. Nós vamos numa obra mesmo, que aí você vai ver vários estágios do terreno, com os ferros ainda, a com madeira, a pintando, a pronta, tem de todo tipo lá. No estágio a gente vai lá, depois do café a gente vai lá. Quer ver? Aqui de vez em quando aparece um jacarezinho. É, aí tem jacaré, o jacaré vive aí, no lago, que é o lugar dele. Era de estranhar se ele vivesse dentro da casa da pessoa, mas ele no lago é normal. Normal, né? O lago é dele. O povo é que vem de enxerido. E a Flórida não permite que você mexa com o jacaré, é proibido inclusive. É, né? É contra a lei, se você mexer com o jacaré, matar ou matar cobra, não pode fazer nada disso. É mesmo, não é? É. Matar cobra não pode. É. De jeito nenhum. A cobra está no ambiente dela. Você tem que chamar o Orange County. Eu acho que o Orange County cobra e jacaré não faz nada. Mas, por exemplo, se uma cobra aparecer aí, tem pessoas particulares que você liga e ele vem pegar a cobra para você. Rápido, é óbvio, né? Que paga, né? Bem rápido. Aí ele acaba sabe pegar, né? Sim. Ali tem uma placa. Ah, é uma placa. Eu acho que é uma placa. No perigo do... É da água. Lá embaixo? Ah, é ali. Ali embaixo. Cobra e jacaré. É, é, lá embaixo. Né? É. Alerta. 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 Aí tem. É. Tá longe da próxima dele. E todo condomínio tem essas caixas verdes. Essas caixas verdes é coleta de cocô de bicho. Cocô de cachorro. Então você passeia com seu animalzinho de estimação. Tem uns locais que tem o saquinho. Daqui mesmo. É pra você já vir de casa. Mas mesmo assim o condomínio dá o saquinho. Você pega o cocô, recolhe e joga aí. Aí é só pra cocô. É. E o do lado não. O lado é papel, né? Você fica educado sem, até sem querer, né, Eduardo? Faz vergonha, né? Não sei, né? Oxe, minha filha, o cachorro cagando no meio da rua, sabe? Pelo pé. Se for no Brasil, ó, botaram umas placas lá na rua, perto da casa da gente, porque perto da tua casa. Minha casa é ali, né? Então. Não, é, local, isso. Fizeram um memorial do pessoal que morreu do Covid, aí botaram um monte de planta. Foi mesmo? Não, sério? Brasil, foi. Na pé de casa foi? Foi na esquina. Acho que é pra poder fazer um ambiente mais saudável com os animais, sabe? Vem Sim. cá! Ou com plantas, ou os animais pra andar no meio da rua. Entendi. Elas são pequenininhas. Vocês não chegaram a tomar nenhum banho no hotel, né? Na piscina? Não, não. Não vai perder tempo com isso, né? 6 metros. Realmente? Eu não gosto de piscina, porque eu não tive tempo, né? É. Mas eu gosto. Eu não tenho tempo, né? Seria uma... né? Aqui é tudo aqui, Eduardo. Fica tudo ali naquele círculo ali. Gente. De uma vez não, mas um eles ficam de 5 às 8, né? Então a turma vai chegando, né? É final de semana inteira, é? Não, é só na quinta-feira. Onde é? Fica aqui. Os fortes ficam tudo aqui, os caminhões parados. Ah. Eu devo ter foto de mostra. Quer dar uma entradinha aí pra ver como é o Clubhouse? Ou eu... não?
Como? Quer? Isso aqui é um carrinho de golfe. Que o pessoal acaba usando como transporte para andar por dentro do condomínio. Isso aqui é um clube social do condomínio. Então o pessoal pega e usa os carrinhos que viram de golfe como se fosse um transporte para andar dentro do condomínio. Não pode ir para a rua, mas dentro do condomínio não tem problema. O bem legal é que, por exemplo, no Halloween eles enfeitam os carrinhos. Tá vendo? A máquina de enfeite tem nos hotéis. De graça, você pega aqui e põe. É bem legal. Banheiro, máquina de gelo. Ah, velho, tá aqui, ó. Vamos uma academia, lá. Ó. Academia. Pronto, aí pra entrar, você tem que ter essa pulseira. Aí abre, né? Esse ímã. E os moradores têm. Pra evitar que os cabos estranhos venham. Entendeu? Fora esse cara que passou, que é funcionário, que ele fiscaliza. Pra você ter ideia, eu só venho aqui há 10 vezes na minha vida. Filmado, né? Como sempre, né? Tudo é filmado. Você perguntou de filmado, tudo é filmado. Tudo é filmado, né? É, vamos olhar a academia por aqui, depois a gente entra. Aí, não filma o povo malhando. Aqui atrás tem uma academia, mas eu não vou filmar porque o pessoal tá malhando lá para não invadir a privacidade deles. Mas aqui tá, aqui atrás é uma academia, dentro do Clube House. Que é a piscina, né? Vocês viram? E aqui no campo. É, entrando por aqui. E aqui desse lado, você pode fazer uma. Você pode pedir a chimpada. Aí você pode fazer uma festinha. Entendeu? Ó. Dá só uma olhadinha. Isso, né? Ali na frente mais Tom House, né? Que são casas conjugadas. Olha aí, ó. Fique alerta. Esse é o lago natural. Lembra que eu disse que é o lago natural, que não pode mexer, porque. É um lago de preservação. É, lago natural você não pode mexer. Os artificiais é que você pode mexer à vontade. É, exatamente. Esse é o natural, por isso que ninguém mexe. Alligator and snake live in the most Florida war day. Use e cante keep your hands. Bia, seja alerta. Fica alerta. Fica alerta. É. Entendeu? É. Que pode realmente, cobra e jacaré, né? É, cobra e jacaré, mas fica lá, né? Eu ia levar vocês ali, vocês aguentam? Aguento, bora. A gente vê. Um dia eu fui ali e tinha um jacaré. Sério? Uhum. Mas não dentro, né? Nada. Mas eu vi que funcionou lá, eu vi que funcionou um jacaré. É, o jacaré tá lá. Eu tenho essa filmagem do jacaré. Que é bem grande, é lá no meu lado. Mas eu acho que ele só vem e só aparece ele pra cima. Não, não. Eu só tô ouvindo porque tu tá pedindo pra eu vir, porque eu tô, já tô... Não, eu às vezes eu pergunto assim porque vocês podem ter preguiça de andar, entendeu? Porque tá quente, coisa e tal. É, eu fico... Ah, eu já chego e dorme. Qualquer escola termina 2 horas, ele fica treinando até 5. Ele volta na condução também, não? Não, a condução é de 2 horas. Aí ele volta com o amigo. 2 dias ela vai pegar e 3 dias a mãe vai pegar. Aí dá carona, leva. Com a quadra de tênis? Um dia a mãe com o amigo dele. Eles estão na Stonehouse, House, né? Tal House. Casas conjugadas. Tem só pesca aqui também, pode passar. É? Os peixinhos, vai. Tem uns peixinhos, tá? Enorme. Não, enorme não, mas é um quilo, sabe? O jantar. Mas todo mundo que pesca, não, pesca aí, pega e não volta. Só pra pegar mesmo, não sei que graça a turma vem e tá pegando o peixe. E devolver, né? É. É, realmente. Pelo menos comer, o peixe fosse grande. É, porque cada um tem o seu prazer, né? Mas eu realmente também nunca entendi essa, não. Que o cara pesca pra devolver o peixe. Maldade, furar a boca do peixe. E devolve. E devolve. Estou atrás de jacaré pra ver se eu vejo algum pra mostrar pra vocês. Vamos fazer o seguinte, Eduardo. Aqui é um pato. Eduardo, vamos fazer o seguinte. Eu acredito em você. Não tenha medo do pato, não. O pato vai fazer nada com você, não. Viu? Pelo amor de Deus, é só um patinho. É. Vou levar um dia
Mas eu acredito que aqui tem um jacaré. Tem uma lagartixa aqui, mas não se preocupe, ela não faz nada não. Pelo amor de Deus. É lagartixa. Tá, viu, Gisela 2? A lagartixa não faz nada não. Andou. É cheia. É enorme? É, bem enorme, deixa mais. É um monstro. É quase um dinossauro. É um monstro enorme. Oi, Gisela. Pode, olha, foda isso, é quando você vê uma garrafa d'água, entendeu? Um bolsola, né? É, sempre tem um bolsola, né? Aqui teve dois, então, porque teve outro aqui, ó. Se manda um dia, ele pega o jacaré. Que cria, corta o barato do negócio. É a mesma água, aquele mesmo negócio que você andou no... Eu acredito em você, eu acredito em jacaré. É mesmo lá. Já pode ir, eu já acredito, você já me convenceu. Não vai ter um jacaré pra eu ver? Eu acredito em você, Eduardo. Tô passeando. Também não é uma coisa assim que... É assim, só quando o cara precisa de um pra mostrar os amigos. Jacaré, as tuas amigas tartaruga. É que eu caguei de medo ontem. Eu fiquei o quê, rapaz? Cagando. De quê? De tartaruga lá, bem pequenininha, bem frouxinho. Olha a tartaruga, bem pequenininha, vamos ver. Olha, aí, você aí. Olha, lá vai ela, filha. Me viu, ficou com medo. Foi pra debaixo da planta. Da planta foi? Foi. Deixa o tamanhozinho, filhotinho. Vai se eu pegar. Olha ela ali, olha ela ali. Tá vendo? Tá vendo? Bem bonitinha. Não é das que morde, não. Ah, não, né? É, Beto. Vamos lá? Ela, inclusive, convive com o jacaré numa boa, tá vendo? O jacaré não come ela. Se tiver com muita fome. O jacaré... Ah, tem outro modo do lado ali, outro plástico ali, ó. É. Tem um bocado, ó. É o mesmo cara, acho. É interessante, né, que essa parte aqui tá feita, porque pode... Você pode fazer. Limpeza aqui e a partir dali... Ali a vegetação nativa não pode ser feita. Não pode ser serviço nenhum. É. Esqueci. Olha, área de conservação, inclusive tá escrito ali, ó. Área de conservação, tá vendo? É. Não pode fazer nada. Interessante. Bora. Tá longe, viu? Isso é lei, viu? Feito, né? Lembra.